Temos aí uma representante, a Bianca Ramon, que vem de Ponte do Iguaçu. O brasileiro não presta, não dá dinheiro pra ninguém, não ajuda ninguém. Isso aí, é isso aí. Consideração para os quintos do inferno, que ele faz com o céu. Não deram para os campeões do ranking nacional do ano passado nenhum diploma. Obrigado, Confederação. Olha aí, ó, Renato Barão aí desabafando no pódio da Copa Brasil. Olha aqui, eu tô com o Renato Barão aí, que ganhou a categoria aí 45-49, né? Na segunda etapa da Copa Brasil. Mas a gente vai falar basicamente do desabafo. Barão, agora com ânimo um pouquinho mais calmo aí, o que você tem a dizer aí sobre o apoio, a Confederação Brasileira? São 28 anos de ciclismo que eu tenho. Eu nunca vi uma confederação tão desagradável como está. O problema é que ela não apoia ninguém, não apoiou esse evento. O ano passado nós não tivemos nenhum merecimento, nem um diploma dizendo você foi campeão brasileiro do ranking nacional, campeão brasileiro da sua categoria. Um diploma, pelo menos uma confirmação para que a gente pudesse ter mais vontade de pedalar e continuar essa luta pelo esporte. Você veja que esse evento de hoje não tivemos o apoio, sendo que tem um nível nacional para a Olimpíada, os melhores brasileiros estão aqui, vêm de longe disputar uma prova. Se não é a Federação Paranaense estar aqui fazendo, desenvolvendo essa prova, não sairia, não teríamos nível. Tivemos 20 atletas guerreiros que vieram participar dessa prova. Então aí, só que a confederação não tá, não dá do jeito que está. Confederação, você tem que mudar, abre os olhos, vocês estão tão só vendo o lado de vocês, não do lado dos atletas. Tá certo, é isso aí, Renato Barão aí, o desabafo aí. Valeu, Renato, e ó, você pode ter certeza aí que o blog aí tá com você também. Obrigado. Partilhamos aí da mesma opinião. Obrigado. Valeu.